Hoje a gente vai fabricar uma caneta com essa fábrica de canetas da New Pen. Eu sei que você já deve ter visto um kit desses, mas esse aqui é um kit novo. Esse daqui, as canetas têm ponta cônica, o antigo. Não é antigo, né? Mas a primeira versão era uma brush pen. Esse daqui é uma outra versão, ela tem a ponta cônica, então ela é mais parecida com uma canetinha. E essa daqui é uma edição com tons pastel, a outra eram cores mais vibrantes, tá vendo? Esse daqui é a fábrica de canetas Reino Mágico, ela vem com 10 canetas e já vem com as coisinhas para você preparar. Então, aqui o primeiro passo é você misturar as tintas, o segundo é absorver com o reservatório, né? Depois é colocar o adesivo, não, depois é inserir a ponteira, rosquear o botão e depois pintar o adesivo. Aí aqui tem como você usar um QR Code. No verso tem aqui o gabarito das cores, né? As combinações para você fazer esse Cotton Candy, Unicórnio, Blue Whale. Eu vou fazer essa cor aqui, que é uma das minhas favoritas. Eu adoro esse tom de azul, que é a Cotton Candy. Pode ser que essas cores aqui fiquem diferentes das cores criadas, tá? Porque a impressão pode variar. Mas a gente vai tentar reproduzir essa aqui, ó. E aqui fica a caneta. Lembrando que essa caneta aqui também tem cheiro, tá? Você pode colocar cheirinho nessa caneta. Vamos primeiro abrir o kit para vocês terem uma noção de como é. O kit ele vem nessa caixa aqui. Eu recebi da própria New Pen, então não sei se já tem alguma loja vendendo, mas se no momento em que esse vídeo for ao ar tiver alguma loja, eu vou colocar na descrição, tá bom? Olha, o kit ele vem com o potinho que é para você misturar as cores. Então eu já vou tirar aqui, ó, é esse medidorzinho aqui e vem uma pazinha para você misturar. Aí vem aqui os tubinhos que é para você encher as cores, é um tubinho de algodão que é o reservatório de tinta. Ele vem com a embalagem da caneta, que é essa embalagem aqui. Esse daqui é uma tampinha, né, que a gente chama de botão, e você encaixa aqui, vai rosquear aqui. Aqui é a ponteira da caneta, você vai encaixar aqui. A gente vai fazer todo o processo aqui para vocês verem como faz. Aqui é a tampinha, tudo vem contado 10, que é para cada caneta. Esse daqui é para encaixar também na tampinha. E aqui tá as coisinhas pra gente misturar, tá bom? E aqui tem um adesivo que é pra gente identificar a caneta. A gente vai fazer o quê? Eu vou colocar aqui. Aí eu vou colocar essa caixa assim, ó, que é pra gente ter pra gente conseguir ver quantas gotas de cada coisa é. Pra não sujar minha mesa, porque a minha mesa é adesivada de branco, então ela pode sujar, coloquei duas folhas de papel mais grosso aqui, que é um papel Chamex. Ó, primeiro a gente vai colocar aqui a tampinha. E isso aqui são as tintas. Esse quebrão é o cheirinho, tá? E aí na instrução ele recomenda só 4 gotas do cheirinho. Então vamos lá. Aqui ele fala que pra fazer essa cor aqui, a gente vai precisar de 70 gotas de ice, que é essa daqui, e 30 de quartz, que é essa. Essa daqui chama Vanilla. Então vamos começar. São 70 gotas de ice. Vou pegar aqui. Tem que ter muito cuidado para não cair assim nas suas coisas, tá, gente? Vamos lá. Pelas minhas contas, né? Se eu não errei, mas posso ter errado também. E aí, agora, são 30 dessa daqui. Geralmente, para fazer a caneta, você precisa de 100 gotas. Então, todas as combinações, geralmente, vão dar 100 gotas. Ah, vamos colocar, são 30 dessa. Vou botar uma mais. Aí vem com essa colherzinha aqui e eu sugiro muita calma na hora de misturar, porque essa colherzinha geralmente ela vai assim, ó, puff, espalha coisa pra tudo que é lado. É só dar uma leve misturada assim, ó. Aí, gente, eu acho que não vai ficar naquela angu, mas tudo bem. Vou colocar 4 gotas de cheirinho, que é o recomendado. Pronto. Aí, eu vou misturar de novo. Aí, talvez fique naquela cor. Vou misturar aqui só um pouquinho. Aí, a gente vai começar. Vou pegar primeiro esse negócio aqui. Eu tô fazendo longe. Deixa eu botar o potinho mais pra cá. Você nunca vai esbarrar. Primeiro, eu já vou colocar tudo aqui. Isso aqui. Aí eu já vou colocar um tubinho, uma ponteira. Eu acho muito legal esses kits, gente. Eu acho perfeito pra criança, pra você dar de presente, pra quem gosta de canetas. É muito legal. E aí, nossa, tá bem cheirosa a caneta. O cheiro tá vindo aqui. Aí eu vou colocar a tampa aqui, uma negocinha, um botão, que é o de rosquear, a tampa da caneta. Essa tampa aqui, você encaixa aqui, que é pra depois você colar o adesivo aqui pra identificar a caneta. Então, vamos lá. Primeiro passo é a gente pegar a tinta e colocar, soca isso aqui, ó, e ele já vai impregnar aqui tudo.
Nossa, gente, tá muito cheiroso. Cheiro bem gostoso. E é só você deixar que ele vai indo. Gente, sério, um cheiro muito bom. Nossa, Deus. Aí, como aqui tá demorando muito, eu vou virar aqui o lado de cá pra poder pegar aqui mais rápido. Então, ele já sugou a tinta toda. Não faço a mínima ideia se isso vai dar certo, gente do céu. Aí, agora aqui a gente vai colocar a ponta. Eu vou aproximar aqui pra vocês. É só enfiar aqui mesmo, ó. Vocês vão vendo que ele vai passar pra ponta. E aí, eu vou colocar aqui, que é pra eu ter uma noção se é pra enfiar. Geralmente é pra enfiar, tá? Mas só que eu vou colocar aqui pra ter uma noção. Aí agora eu vou rosquear essa tampa aqui. Rosqueei. Gente, alguma coisa não está certa. Pera, eu fiz alguma coisa errada. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar a ponta. Aí vamos mexer a minha mão toda. Bom, eu acho que era pra eu ter colocado a ponta depois. Vou tirar isso aqui. Vou colocar esse negócio aqui. Vou rosquear. E agora eu vou enfiar a ponta. Pronto, acho que assim. Pronto, acho que assim dá mais certo, ó. Ficou assim. Aí é só você encaixar aqui tá a tampa da caneta. E aí você pinta o adesivinho, que é pra indicar. Então vamos pintar, né? Ai, gente, eu acho que a cor não ficou nada parecida. Não ficou! Ai, que coisa linda! E aí eu vou colocar aqui. Eu achei que a cor ficou um pouco mais escura do que eu estava pensando. Mas vamos ver no papel. E aí como ela tem essa ponta cônica, ela faz o quê? Você pode usar ela de marca-texto e pode usar pra fazer lettering mesmo. Eu acho que a cor ficou até um pouco parecida. Talvez tenha ficado um pouco mais escura do que eu imaginei. Sim, mas eu gostei. Ó, o que vocês acharam? Eu vou comparar essa cor aqui com essa daqui. Ficou um pouco mais esverdeado, mas eu acho porque eu acho que deve ter sido aquela uma gotinha de caneta vermelha que eu botei. Vocês não acham, não? Eu acho. E aí, o que que a gente vai fazer agora? Eu tô pensando que a gente podia fazer essa milkshake aqui, ó. O que vocês acham? Então, vamos lá. Essa milkshake vai 10 gotas da azul. Ó, tá aqui, ó. 10 gotas da azul, 10 dessa daqui, contei direitinho agora. Essa vai mais quantidade de tinta, né? Aí já vou botar logo o cheiro. Nossa, gente, o cheiro é muito bom, tá só 3, que eu quero economizar o cheiro. Aí eu vou colocar agora, são 10 de vanila, 10 dessa aqui, e são 80 dessa daqui. Vamos lá. Eu falei, viu? Que era pra eu ter botado. Ai, gente, que onde? Que raiva, viu? Eu queria economizar o negócio e derrubei tudo. Bom, lavei aqui já troquei aqui. Aí vamos lá. Cheirinho. Eu queria economizar tanto. 1, 2, 3 gotas de cheiro. 10 gotas de vanila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 gotas desse azul aqui. Azul meio verde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Por isso que eu falei pra vocês, tem que tomar muito cuidado. Quando vocês forem fazer, forra aí o ambiente. Pode acontecer que nem o meu, né? E agora, 80 dessa daqui. 2000 anos depois. 40. Pronto, deu 80 aqui. Vazinha, vou mexer com muito cuidado pra eu não derramar tudo de novo. Sei não essa cor, hein? Papo meio estranho. Gente, eu acho que isso aqui não vai ficar roxo lilás, não, hein? Ó, o bagulho... Gente, eu acho que eu errei. O negócio tá preto. Ih, gente, eu acho que eu errei. Vamos lá, mas certeza que deu errado. Nossa, que cor de burro quando foge. Criei uma tinta azul, né? Um troço assim, meio diferenciado. Certeza que eu errei, gente. Deve ter colocado mais tinta vermelha, alguma coisa assim. O negócio ficou verde folha. Gente, eu acho que eu coloquei mais, ó, tá vendo? Até nem tá sugando mais a tinta, olha. E eu já virei dos dois lados. Certeza que eu devo ter colocado... Eu acho que eu devo ter colocado umas 10 a mais. Tudo dando errado nesse teste. Ó, como sobrou tinta, é certeza que eu coloquei errado. Mas enfim, vamos ficar com essa cor mesmo. Era só pra vocês terem uma ideia de como que faz. A cor tá descendo e ela vai ficar nesse tom aqui mesmo, gente. Parece um verde folha, alguma coisa assim. A minha impressão é de que eu coloquei mais vermelho do que era o esperado. Era pra eu ter colocado 80, eu acho que eu coloquei mais. Ela virou cinza, ó. Então, é quase certeza que eu coloquei mais da... Ela tá tipo um cinza esverdeado. Não é uma cor feia, mas tipo, eu errei rude na hora de fazer a combinação, ó. Mas é isso. Essa era a proposta, mostrar como que tá funcionando. Se vocês quiserem uma comparação entre o kit antigo e esse kit aqui, me avisem. Eu quero saber se vocês gostaram dessa proposta da fábrica de canetas da New Pen. Eu amo. Sério, eu acho super divertido e eu amo ficar criando. Eu vou tentar refazer essa cor, só que ela correta, lá pro Instagram. E é isso. Que hoje...
o vídeo já vai ficar grandinho. A embalagem é essa, eu acho bem legalzinho. O que vocês acharam? Tirando a minha habilidade em misturar as cores, comentem o que vocês acharam do kit e se vocês comprariam. O primeiro kit, ele era vendido na faixa de 100 reais, 100, 115. Eu acredito que esse deve ser mais ou menos o mesmo valor. Então, vocês acham que vale a pena? 10 canetas que você pode montar as suas cores por esse valor de 115, sai mais ou menos 11 reais cada caneta. Eu acho que vale a pena, eu acho super legal, é divertido de fazer essas canetas. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje.